nome é Davis Araújo, faixa preta, terceiro grau, da Braga, Ceará. Você só fica informado sobre jiu-jitsu no Meia Guarda. Não esqueça, jiu-jitsu é no Meia Guarda. Acesse já. Estamos aqui com o líder da equipe Gracie Barra Bravo Jiu-Jitsu, professor Jefferson Teixeira, faixa preta de segundo dan. Professor Jefferson, como anda o jiu-jitsu aqui na Gracie Barra? Tá muito bem, os treinos estão indo de pleno vapor, os professores que nós temos são dedicados e a gente está desenvolvendo um jiu-jitsu mais para competição agora. Temos vários atletas aí disputando o ranking. Gabriel em primeiro no ranking, o Crisley em primeiro no ranking, o Uncas está em terceiro já, beliscando o segundo, e a Pamela está em segundo lugar também na faixa branca, e tem vários outros que estão ainda não entraram no ritmo da competição geral, de estar todos os campeonatos entrando, né? A gente, por ser uma equipe pequena, a gente temos atletas que para disputar o ranking é os que nasceram na equipe e que estão disputando já desde a faixa branca, né? Já vem na briga, né? Quem são os principais nomes do time? É, como eu venho dizendo, é o Gabriel Souza, né, o Uncas, o Milton Souza, o Gabriel na faixa azul, o Uncas na faixa azul, o Milton na faixa roxa, o Robson na faixa marrom, que são atletas que vêm despontando já nos campeonatos. E vários outros que a tendência é um ir buscando, um ir puxando o outro. Sempre foi assim que a gente pensou na academia. Os outros que estão vindo agora, que estão começando a competir, estão entrando no ritmo de competição, a gente está buscando incentivar eles para eles se sentindo melhor na competição. Não, a gente não quer que eles já comecem sendo campeões, se tornem campeões dentro da equipe. A gente não busca atletas de outras equipes, a gente sempre tenta promover com que os nossos atletas nasçam na equipe, se formem na equipe. A gente procura não ficar resgatando atletas de outras equipes. Legal. Qual a sua principal didática? Hoje, como a gente vem com uma expansão do jiu-jitsu, tem vários professores aqui em Fortaleza, muitos professores bons, atletas que são professores. Eu, como agora já estou me dedicando mais ao esporte, mais ao jiu-jitsu, antes eu trabalhava em outras áreas, e hoje eu tô focado mais hoje no jiu-jitsu, a gente está buscando fortalecer. Começar do faixa branca e ir fortalecendo até o atleta chegar na faixa preta. Ou atleta ou praticante. Eu não procuro tanto o atleta, a gente procura mais o praticante. Porque o praticante que sustenta a academia. O atleta, a gente incentiva ele para mostrar que a academia é boa. Tá dizendo? A gente formar atletas na academia e a gente mostrar que o atleta, desde a branca até a faixa preta, ele vai ter uma condição de ser um grande atleta. A gente procura a parceria da Gracie Barra, né? Com tanto aqui de Fortaleza, com o professor Pirillo, os outros professores aqui da Gracie Barra, como o pessoal de Pernambuco, com o professor Zé Radiolo, Bruno Ramos, que às vezes sempre vem aqui para Fortaleza e sempre está ajudando a gente, como a Matriz no Rio de Janeiro. Quem quiser conhecer, onde fica a Gracie Barra? Fala para a gente o endereço. O endereço é o seguinte: a gente tem aqui em Fortaleza, tem 4 filiais da equipe mesmo, que é na Dom Manuel, que não é a Gracie Barra Oficial. A Gracie Barra Oficial é na Rua Ametista, lá no Castelão. Mas a gente tem professores que dão aula, como a gente tem essa academia aqui na José Sombra, que a gente chama ela de Bravo Jiu-Jitsu, que é o nome que a gente deu para as outras equipes. Por a gente não poder filiar as outras filiais que a gente tem diretamente a Gracie Barra, a gente colocou uma filial lá no Castelão e as outras como Bravo Jiu-Jitsu, que também leva o nome Gracie Barra, né? No caso. Que essa aqui é na José Sombra, número 20, próximo ao Bezerra de Menezes. Tem na Dom Manuel, professor Robson. Temos na Leste Oeste com o professor Mutante, que fica na academia do professor Dentão, de Muay Thai. E a gente tem da aula num projeto social que a gente tem lá na 5ª Companhia do 5º Batalhão, que já há 7 anos esse projeto lá. Além de professor, Jefferson, você também é organizador do Ceará Lutas Casadas.
Quando será a próxima edição? É, o Ceará Lutas Casadas é a terceira edição, esse a gente está pensando em fazer agora em outubro, dia 12 de outubro, a fazer a terceira edição. Esse evento, ele é destinado simplesmente e meramente para os atletas de jiu-jitsu. Eles poderem fazer o quê? Currículos e mostrar a sua luta para os seus patrocinadores, ou colegas, ou incentivadores dele dentro do esporte. Por quê? Porque é um evento curto, de baixa duração, 20 lutas só. O oponente, você já sabe quem você vai estar lutando contra ele, com quem você vai estar lutando. E é um evento que, se o atleta ele souber usar isso a favor dele, ele vai estar usando o evento para divulgar a luta que ele pratica, e tentando nisso, ele tentando pegar o pessoal que possa um dia patrocinar ele e fazer outros eventos, e de outras situações. A gente está fechando o ginásio, eu acho que vai ser ali no Liceu do Ceará, no ginásio, e a gente está procurando agora só os parceiros para ajudar a gente no evento, né? No dia 12 de outubro. Você pode adiantar alguma luta? É, de primeiro mesmo, assim, de prima logo, a gente não tem nenhuma luta prevista, assim, fechada, né? Porque a gente, primeiro, a gente fecha com os atletas de faixa, de peso e de categoria, os mesmos. A gente não pega um atleta e casa com outro só por casar. A gente casa os atletas que a gente procura ver que tem uma diferença de jogo, que sejam equipes rivais, assim, que a gente possa proporcionar um espetáculo para o público, que o atleta vá dar espetáculo para o público, né? Que vá lá comparecer ao evento. E o atleta, ele é o próprio beneficiado do evento, porque ele recebe os ingressos. Ele vai vender para o público dele os ingressos dele. Ele destina uma parte para o evento e a outra parte ele fica totalmente para ele, né? Que já é um modo de ele, como se ele estivesse pagando a inscrição do evento, né? E que ele recebe, vai ter premiação, a gente fechou já com a Reverso, que é um parceiro da gente, sempre ajuda os eventos, a Pisão Calçado sempre ajuda também. Mas a gente procura, todos esses parceiros é só para premiar os atletas. O evento já se paga e a ajuda dos patrocinadores é simplesmente para promover uma boa premiação para os atletas que vão participar do evento. Bem, aqui a gente encerra aqui com seus agradecimentos. É, de primeiro, todo mundo agradece sempre a muitas pessoas. Eu só tenho a agradecer a minha equipe. Não minha, como quando eu digo para eles que a equipe é nossa. A gente tem os professores da equipe, professor Rondinelli, professor Brainer, que sempre está disposto a ajudar a equipe. O professor Rondinelli sempre está aqui na equipe para ajudar. A gente tem o professor Robson na academia dele, professor Mutante. Eu acho que hoje o conjunto da equipe que faz os frutos nascerem. Todos os meus alunos, todos os meus companheiros de equipe, eles são da nossa equipe, eles foram formados pela gente, eles nasceram na equipe, eles conheceram o jiu-jitsu dentro da nossa equipe, e a ideia é essa: fortalecer as crianças, né, do esporte, os meninos dentro do esporte, e fortalecer o esporte para a nossa equipe, eles serem fiel a gente e eu ser fiel a eles. O agradecimento que eu tenho maior é a eles e a todos que tá envolvido dentro do esporte. Eu acho legal sempre agradecer aos outros atletas também, porque o jiu-jitsu hoje no Ceará é um esporte reconhecido dentro de todos os meios. Eu espero que cresça mais, que seja mais valorizado e que vai dar certo, tudo vai dar certo. Obrigado, professor. Parabéns aí pela equipe e pelo atleta, o Renan, e pelo projeto também.